não sabia. Vou pra trás. Vou pra trás. Você chegou na outra viatura. Perdeu, perdeu, perdeu nós, perdeu nós. Só meteu o pé. Vambora, vambora. Só meteu o pé. Fuga! Perdeu, porra! Aquele abraço! Hasta la vista, cops! Perdeu o cops, perdeu o cops! Vambora! Tamo em casa, porra! Joga, Bruno! Manda!